First, let me hop out the motherfucker Porsche. I don't want it if that air don't sit like a horse. I be ballin' on this, got me feeling like sports. Fala galerinha do YouTube, beleza? Aqui é o Eduardo Crafter com mais um vídeo do canal. E como eu já tinha avisado no outro vídeo, né? Eu vou parar um pouco de fazer vídeo porque eu tô com uns problemas, né? Então eu já vou estar ensinando aqui pra vocês no Talking Tom, né? Eu vou ensinar aqui pra vocês como você aumentar de nível, né? Pra você aí que quer aumentar de nível no Talking Tom, você tá no nível baixo, você se achar um fracassado, um noob, né? Então, aí eu já vou estar ensinando aqui pra vocês. E é isso daí. Ah, mano, demora pra carregar essa merda. E ele atualizou aí, galera. Eu não tinha visto, né? E também, galera, oh, não, deixa. Só isso mesmo. Vai. É que quando eu gravo vídeo, galera, demora muito, os negócios ficam bugados, sabe? Fica tudo lagado, fica tudo bugado, tudo tipo, what the fuck? Demora. Olha, o olho dela é uma bola. Que legal. Ah, não. Que demora! Ô galera, quando tiver feito aqui, caramba, quando tiver feito aqui não repara não, galera, faz muita merda. Então quando eu tiver feito não, peraí, deixa eu ver. Peraí, quando tiver feito aqui eu volto. Deixa eu fazer. Caramba, bugou. Aí, galera, foi um ano depois, né? Aí já tá aqui, ó. Falta mais um pouco. Aí, ó, se eu tampar aqui, ó, já carregou tudo. Mano, mas tipo, ricão da vida, tipo, rico, bem rico. Não, eu vou fazer esse outro vídeo. Cala a boca, Marina. É mesmo aqui, ó, não repara não. Depois eu vou fazer em outro vídeo. Aí, ó, galera, meu tomzinho aqui, né? Vocês veem, eu sou ricão pra caramba, né? Ó, eu tenho só poção de comida. Então, pra vocês, né, como eu falei, vocês precisam ter muito dinheiro. Como vocês estão vendo aqui, eu tenho muito dinheiro. Depois eu explico como que eu consegui tudo isso, depois, né? Agora eu vou explicar como aumentar de nível. Vocês estão vendo que eu tô no 52, né? Pra vocês aumentar, vocês compram bastante porção de fome e bastante porção de máximo. Porção não, poção. Faz. Vocês vão lá na comida. Comida. Vocês vão lá na comida e bugou. Caraca, mano, para de bugar. Ah, mano, é porque eu fiz isso. Eu sou muito besta, mano. Ah, aqui, ó. Aí você vai nesse negócio aqui e você compra as poções lá. Eu vou sair porque senão buga aqui. Senão fica muito bugado. Aí, ó. Vocês pegam aqui, ó, poção, né, de fome e de máximo. Vocês vai fazendo assim, ó. Dando de fome e de máximo. Vocês vão ver que vocês vão aumentando muito de level, mano. Fome máximo, fome muito bugado aqui. Fome máximo. Fome e máximo. Então, tipo, isso daqui é uma coisa muito louca. Ai, oi. Mano, ele quer banana. Eita, pega. Eu não sabia que ele gostava tanto de banana.
Mano, que você não me avisou se eu não comprava uma banana pra você colocar. Você colocar nessa bunda e fazer coisinhas legais, né? Mas que porra é essa? Como eu disse, fazer coisinhas. Ai caramba, saiu do meu tom, velho. Que merda, mano. Então eu vou ficando por aqui. O vídeo já vai fechando por aqui, né? Porque senão fica muito grande. Eu não gosto que fica vídeo grande, que eu já avisei. E galera, também deixa o seu like e se inscreve sem fazer vídeo por muito tempo. E galera, falou e é só. Fui! But if you close your eyes, Foda-se, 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 foda-se.